Cabeça, boca fechada, cabeça encostada, né? 44, outros 44. Bora pro soltura. Equipe 30, boca fechada, rabo espalmado, no som, 44, vou soltar aí. Equipe 30. Quem estiver medindo, vendo a medição, vai ouvir isso, Vidinei. Quase que Vidinei peida na gente. Equipe 30, tiramos aí, ó. Equipe 30, boquinha fechada. Rabinho espalmado. 40. Lembrando. Põe ele na régua de novo, Luz. Faz um favor. Encostada, 40. Solta aí. Calma, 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 chuchu. Equipe 30. Pera aí. Fechada, fechada. Espalmado. Tá dando som. Chega pra lá. 40 e meio. Bora, nenenzinho. Equipe 30, boca fechada, rabo espalmado. 41. Não chega a dar meio, não. Ele vai considerar como 41. Bom, é isso aí. Estamos aqui no final do dia do torneio aqui do PEN Open. Vocês já viram aí algumas imagens aí da largada, alguns peixes aí. E nós estamos aqui com o Pitico, mais conhecido como Herbert Richard. E meu amigo Du, que tá aqui. E aí, meu jovem, como é que foi mais um evento da PEN aqui no Grande Lago Hotel? Qual foi a sua a expectativa? Ficou dentro da expectativa? Foi melhor? Você falou comigo no começo que foi mais sossegado, mais tranquilo para vocês que estavam organizando. Como é que foi isso aí? Muito obrigado, primeiro, por realizar esse evento pra gente e por ter me convidado aí para participar hoje. Para você que não sabe, eu participei como competidor, primeira vez, experiência muito bacana. Se você nunca participou, eu te recomendo a participar, adrenalina lá em cima, é muito bom. Como é que foi essa jogada toda de hoje? Correu tudo bem, tudo dentro da sua previsão? Fala, Ginei, cara. Primeiro eu quero agradecer a presença do Ginei, cara. Esse cara é o cara. Prazer ter vocês juntos aqui, prazer ter junto com a gente aqui. Então, cara, foi acima do que a gente esperava. No começo a gente ficou meio assim, apreensivo por conta de ser num lugar novo, uma coisa diferente do que a gente já era acostumado a fazer. Mas pode ver aí, ó, a galera chegando. A gente vai começar agora mesmo com a premiação e superamos expectativas, a galera pirou, o troféu tá lindo, a premiação nossa, graças a Deus, superou a expectativa e avante bem, somos nós. E obrigado, cara, obrigado por estar aqui junto com a gente. E ó, PEN Master, Capitólio, conto com você sempre. E além dos que encontros, é esse, hein? Lá, hein? Além dos encontros. Pois é, esse aí foi o jovem que falou que não gosta de falar. Ele não gosta de falar, não. Mas, Vitico, me tira uma dúvida aqui. Você ficou na aferição ali,
É, você e o... E o Jack. O Jack Tequila. Eu chamei Jack Tequila, coitado. Sim. Graças a Deus, correu tudo bem. Todo mundo que foi, voltou em segurança, apesar de ter uma chuvinha aí no final da tarde. Algumas pessoas, infelizmente, não conseguiram cumprir o horário. E fala pra mim, qual que é essa importância de pra gente ter o horário e fazer cumprir o horário dentro de uma competição? Isso a gente pode pensar que ajuda umas pessoas, mas prejudica outras. Como é que a PEN lida com isso? Isso é uma coisa tranquila pra se lidar? Ou... O que é que acontece quando a pessoa perde o horário? Essa questão, Dinei, ela é tranquila de lidar, uma vez que a PEN é cumpridora de regulamento. A gente sempre teve esse tipo de problema com o horário, tá? Tanto para largar quanto para poder chegar. O que que acontece? A gente, fazendo a nossa parte bem feita, a gente, quando eu digo, é a organização. Tudo dá certo. Para nós, tudo deu certo. Nós cumprimos o horário, a gente soltou os fogos hoje na largada, você testemunhou, você participou, às 7h30 da manhã. E a gente soltou igualmente os fogos às 17 horas em ponto. E não entrava mais ninguém na fila. O que que acontece? Que sempre chega alguém depois das 17 horas. E aí fica aquela questão de administrar, porque além de serem todos competidores, são todos amigos. Mas o que tem que prevalecer é o senso de justiça, não é verdade? Exatamente. Eu testemunhei quando ele falou aí, tanto 7h30 quanto 17 horas. Mas é isso. Então, quem realmente acaba chegando depois do horário, só para o pessoal entender, realmente é desclassificado. Mesmo se pegou o maior peixe, ele é desclassificado. É desclassificado sumariamente. É porque não cabe apelação. Vamos lá. A pessoa chegou antes das 17 horas, ela está com um peixe de 59, e vamos colocar que esse 59 seja o maior peixe dentro das 17 horas, tá ok? Aí uma outra pessoa, que nos conheça ou não, chega, olha, eu tive um problema, ou mecânico, ou com clima, e apresenta um peixe de 61. Ele é que vai levar o prêmio do maior peixe. É justo com quem estava dentro do horário? Eu pergunto para quem participa. É justo? Claro que não. Então a gente cumpre horários. Eu acho que isso é o que todos esperam de nós. Que esperam que a PEN cumpra horários. Então é isso. Tá na regra, algumas pessoas acabaram chegando depois, até porque a gente falou que teve uma chuva e não foi aqui, foi mais para dentro da represa, atrapalhou algumas pessoas sim, mas faz parte do jogo e segue o jogo. E agora nós estamos preparando aqui, eu vou mostrar para vocês as imagens aí, do palco onde vai ser realizado aí a entrega dos troféus, a premiação. A hora boa! A hora boa. Como é que é isso? Tem premiação do primeiro ao décimo? Isso aí, Ginei. Ó, premiação do primeiro ao décimo. Lembrando que a equipe que ganhou, que pegou o maior peixe, os três da equipe vão ganhar um troféu que já é um prêmio, cara. Um troféu réplica. Queria agradecer aqui o Leno. Cara, maravilha. Sensacional. O Leno é um artista. Então é um troféu réplica. A réplica Leno. Então, a quem ganhar o maior peixe, vai ganhar a equipe que ganhar vai ganhar os três troféus. Aí tem o primeiro lugar até o décimo, e premiação para todo mundo, fora os sorteios, tá? São vários sorteios aí, vai ser legal. Eu vou, já vou adiantar para vocês aqui, eu ganhei o maior peixe, até eu chegar aqui para entregar. Aí depois eu tive certeza que já era. Valeu, garçom. Depois ele traz um refri pra gente aí. Então, assim, é premiado do primeiro ao décimo. E uma coisa que você falou aí que eu achei interessante é que o troféu de maior peixe, vamos supor, na minha equipe, se eu peguei o maior peixe, os três levam. Isso aí. Ó, os três levam troféus e a quem pegou realmente é o cara que vai ganhar uma vara, vai ganhar o prêmio, a premiação. Mas
O troféu, que eu também já julgo como um prêmio, vai para os três. Então, são três troféus para a equipe. A PEN entende que o maior peixe é um trabalho de equipe. Por mais que ele, claro, vá entrar em uma isca só, é um trabalho de equipe. Alguém tem que passar o puçar, alguém tem que controlar o elétrico para poder embarcar esse peixe. Além de embarcar o peixe, vai ser feito a medida do peixe. Então, é um trabalho de equipe. E sendo um trabalho de equipe, a gente entende que todo mundo tem que ser premiado. Então, é um troféu espetacular do Leno, réplicas em resina, em parceria com o Túlio. Tá? O Túlio entra com a genialidade para fabricar os troféus e o Leno com a réplica. Então, é um quesito de agora em diante, a PEN premia toda a equipe com o troféu. Ok? Maravilha. E outra coisa, uma outra curiosidade que eu estava até anotando para fazer uma brincadeira com o pessoal aqui, foram capturados mais de 160 peixes, não foi? Com certeza foram muito mais de 160 peixes, mas como cada equipe tem que apresentar os cinco maiores, então todas as equipes que nos apresentaram peixes, acho que foi uma exceção de uma só que entregou quatro peixes e uma outra que eu não vou denunciar quem que é, eu sei quem que é de cabeça, que é essa que eu fiz a perição, ela marcou três peixes só. As outras, as demais, foram cinco peixes. Só que eu vejo na anotação deles, tem a anotação deles lá com 15 peixes. Aí eles vão descartando, entendeu? Tem gente que anota todos, tem gente que nem anota. Só anota, eu mesmo quando estou pescando, eu jogo na régua. Deu acima da cota, eu meço. Não deu acima da cota, eu descarto. E outra coisa, quando eu já tenho a cota batida, que ele não está ultrapassando os peixes da minha cota, eu também descarto, entendeu? E esse peixe, ele não é contabilizado. Então, com certeza, foi muito mais do que isso. Não, com certeza, esses mais de 160 peixes que foram apresentados aqui para a gente. Vamos, garçom! Não, ele está trabalhando, deixa ele estar trabalhando. Nós também estamos, mas ele está. Ele nem viu, coitado. Ele nem viu. Dá um oi pra nós aqui. Dá um oi, então, tchau. Dá um oi. Valeu, é isso aí. Mas muito, é igual a gente mesmo, por exemplo, nós pegamos o peixe o dia inteiro, 8h15, com 15 minutos de torneio, a gente já tinha batido a cota. Já tinha pego 5 peixes. E aí ficamos o dia inteiro tentando, como diria uma amiga minha, que eu também não vou citar, tentando dobrar a meta, aumentar a cota. Mas foi legal, isso é bacana demais. Então, assim, nós pegamos, a minha equipe pegou mais ou menos uns 15 a 20 peixes. Sim, pois é. Então, assim, a gente pode apresentar, a gente tem que apresentar os 5 maiores. Então, é muito peixe, são muito peixe bom. Adianta pra nós, o maior foi? O maior foi um peixão. Um peixão desse tamanho, assim, ó. Daí não tem jeito. Vai todo mundo descobrir lá e eu falo pra vocês lá qual que foi o maior peixe. Então, pra vocês que acompanhou a gente até aqui, fica aí com mais imagens dessa entrega dos troféus aqui, da cobertura do PEN Open aqui no Grande Lago Hotel em Três Marias. TV Pesca Tupi BH, nunca é só pescaria. Valeu, Guilherme. Aí, ó, garçom e tudo. Pessoal, quem é guia de pesca aqui em Três Marias que gostaria de subir aqui no palco? Quem não conhece vocês, gostaria muito de conhecer os Pedro, você é o primeiro Pedro Patamar. Machado, vem pra cá os guias de Três Marias. Essa represa aí, que enfrenta isso aqui quase todo dia. É isso? Essa galera que enfrenta isso aqui quase todo dia, proporcionando alegria para vocês, pescadores. Já, pessoal, pesca com jeito o Brasil inteiro, não é isso, Pedro? Qual lugar mais longe que você já pegou aí o cliente? Paragominas. Paragominas, aí vem gente Paragominas para pescar com o Pedro Batemar e a Expedite, uma pesca esportiva. Eu gosto de ver a alegria dessa turma aqui, que a vida de pescador muito melhor. Parece ser fácil, só quem pesca que sabe que não é fácil.
É verdade, Vini? É verdade? Fora o baile, fora o banho, fora o baile. Quem quer dar uma palavra a respeito? Como foi seu dia de pescaria hoje? Cada um falar um pouquinho. Boa noite, pessoal. Boa noite, todo mundo. Prazer enorme sempre estar participando das realizações da Pesca da Penha. A gente, da pesca da Expediente de Pesca Esportiva, né? Sempre à disposição de vocês, né? Sempre fomentando o esporte, levando o fomento da pesca esportiva para a represa. Né? Então, assim, muito legal os eventos que acontecem aqui, muito legal tudo que está acontecendo aqui, né? Criando evento, trazendo os parceiros de fora. Né? Então, assim, pescador, cara, tem que ser estudado, você é solidário demais. Para dar uma palavra para nós, como foi seu dia hoje? Ó, eu queria agradecer o Pedro, principalmente, que é meu parceiro. Passei pescando junto com a minha bola e ele me convidou para pescar aí, fazer parte dessa equipe. E, velho, só tenho a agradecer o Pesca Esportivo, né? Que está dando emprego para a gente aqui em Três Marias. Larguei 17 anos de empresa. Do Escola do Rio Branco, era do Escola do Rio Branco, Zona da Mata, e vim tentar sorte aqui para a e tem quase 4 anos que, graças a Deus, está tudo certo. Só tenho a agradecer a Pesca Esportiva do Rio, enfim, todos vocês aí, beleza? Tamo junto. Boa noite, galera, boa noite a todos. Primeiramente, parabenizar a equipe da PEN, a organização. Foi um brilhante torneio, um dia sensacional. Na sexta-feira, o treinamento foi aquele dia difícil, né? Nublado, muito vento, e hoje amanheceu um dia sereno, sol quente, represa paradinha, muito peixe, acredito para a grande maioria, muito peixe. Peixe com bastante dificuldade de capturar, mas vimos muito peixe. Então, mas é só deixar meu agradecimento aqui, em nome da minha equipe, e parabéns para todos da PEN. Machado, é o Machado. Dá um oi para nós, né? Conta a sua experiência de hoje, faz seu mexão. Como o Rodrigo falou, boa noite a todos. Como o Rodrigo falou, foi uma pescaria farta, muito peixe. Um pouco de grau de dificuldade para os peixes grandes, a gente teve até o azar de perder 2 peixes bons, fechamos a cota, mas uma cota que vai nos levar ao aeroporto, mas foi um dia abençoado, um dia tranquilo, graças a Deus, o mundo estava bem fechado, bem controlado, e hoje foi um dia muito tranquilo. Só na reta final, e quem se programou chegou a ter, eu mesmo peguei uma bola de orelha para chegar aqui. O coração foi lá para o Fico, viu com o coração. Mas graças a Deus, o importante é que todo mundo chegou bem. E a gente agradecer aqui aos meninos do time, o Luiz, está realizando o evento, do outro lado. E a turma está aí, gente. Você vai vir para Três Marias, qualquer um que vocês for, vocês vão estar bem atendidos. Viu? Precisar, está nas ordens. Maravilha! Salva de palmas para esses guerreiros das águas aí. Esses valentes aí que estão todo dia na água levando alegria para todo mundo. Vamos fazer uma foto legal aqui? Os guias de pesca de Três Marias. É os caras dos azulões. Essa turma tem mais azul que muita, mas muita gente no Brasil, viu? Não pode ficar sem você respirar, não. Valeu, obrigado a todos. Alegria receber vocês aqui. Muito, muito obrigado. E a equipe décima colocada com muitos pontos. Eu quero chamar, na verdade, eu já chamei. Então, equipe décimo lugar, não vou falar a população agora, mas essas máquinas da peça que estão no pódio todas as vezes. Palmas por gentileza! Aqui pega o novo. É a bigode prata 1, nono colocado.
Ó, eles não estando aí, a gente vai dar sequência, beleza? Linguagem Prata 1, nono colocado. Oitavo lugar, General Protim. General Protim, Fernando Pijalma e Ney Braga. Subir aí em cima não é para fracos, não. É só os fortes, hein? Turma é boa. A turma é boa. General Protinho, parabéns, viu? Brother Fish. Brother Fish. José Bonatti, Elias de Jusinar. Galera, aí manja, hein? Aí busca mesmo. Parabéns, de hoje tava piscoso, saiu muito peixe, mas um peixe médio, né? Na casa dos 40, não é isso? Sexto lugar, Cucuno Sportfitter, Rodrigo Vieira, Guilherme, Perigola e Carlos Eduardo. A gente divulgou a premiação, porque são tantos itens que tem dentro de sacola, e principalmente, naturalmente, as primeiras colocações. A gente já publicou no nosso Instagram fotografia e vídeo com tudo que tá dentro da sacola. Só que tá curioso para saber o que esse cara ganhou, vai lá. Tem muita coisa boa dentro da sacola da Merco, tá bom? Beleza, parabéns. A foto, sexto lugar. E nova fishing. Márcio Júnior, Geraldo e Robertinho, salve de palmas. Parabéns pra vocês. Quinto lugar pra eles em Nova Fish. A gente tá se acostumando a ver Nova Fish no pódio, na verdade. É a primeira vez, não é? Pois é. E quarto lugar, Máquina Pantaneira. Máquina Pantaneira, Bruno Siqueira, Estraleiro, Ítalo Paim e Mário Linhares. Bruno Serralheiro, o homem dos amarelinhos do Bruno. Pataca, e esse troféu aí? Conta pra nós. Conta pra nós, quem vai falar? Quem vai falar? Quer falar, não? Vou falar. Sempre o cara me conhece aí. Esse ano, por alguns motivos, eu preferi não fazer parte da comissão, infelizmente, porque não é só o trabalho que eu tenho, aí eu trabalho antes do evento, demanda muito tempo, e pra mim tava complicado. E como eu pedi que o Du continuara na comissão, por um lado é ruim, porque a gente não pode pensar junto agora com os torneios da frente, mas o lado bom é que finalmente eu consegui pescar com o Igor. Quem é do meio nosso aí sabe, quando ele não tem dinheiro, uma coisa ruim que aconteceu comigo, que depois veio uma coisa boa, foi graças a esse cara aqui, que é um dos melhores amigos que eu tenho hoje, que é meu irmão. E o Igor falava pra mim, pô, Marinho, não é possível. A minha esposa tem um peixe de 61 e meio, Cunas, e até hoje não pegou 60. Falou, não, você vai pegar na pescaria, você vai pegar na Três Marias. E hoje ele pegou um peixe de 63 e meio, galera. Eu tô feliz demais com isso, velho. Tô feliz demais. Ei, Patá, entregou o peixe, hein? Entregou o peixe, hein? Saiu da comissão da Saiu da comissão, quer derrubar a gente. Quer derrubar, ué. Entregou o peixe. Aí você quer. Ei. Em terceiro lugar, Carlos Patrick e Pedro Fritton Fish. Fritton Fish é o peixão, hein? Quem que é o dono dessa obra de gás aqui?
É você mesmo, Patrick? É você mesmo? Qual isso? Manda pra nós. Lirinha na cara dos bichos. Parabéns. Parabéns. Freedom Fish, terceiro lugar. É com muita alegria, mesmo, que eu chamo para segundo colocado, segundo lugar, um trio. Serapião, Vilani, Cris. Serapião, Vilani, Cris. O time do e o Vilani. Parabéns, Vilani, parabéns, Vitinho. Parabéns, Lorenzo. Gente, essa equipe é muito guerreira. Não que as outras não sejam, também são guerreiros. E é até difícil falar, é um assunto delicado, mas que quando eu fiz a medição deles ali hoje, o Vilani me contou o que ocorreu lá na água. Eu não vou conseguir transmitir. Eu vou pedir Vilani para você fazer isso de novo, se você conseguir. Ô turma, não sei se muita gente sabe que recentemente a gente perdeu o pai do Vitinho. Nosso grande amigo, que nos deixou recentemente. E hoje foi um dia muito difícil de pescaria, para nós. A gente ficou muito tempo sem ver peixe, né, Vitinho? E quando foi na parte da tarde, a gente começou a ver os casal e tiramos peixe. Aí, tipo, 20 minutos antes da tempestade, a gente pegou o último peixe nosso de 54. E aquele peixe ali, tipo assim, a gente... Não, foi muito difícil, a gente achou que a gente não entrar nem entre os 10. E o último peixe agora foi fundamental pra gente falar, tamo lá, chegamos. Eu tenho 5 anos que eu pesco aqui na represa. Hoje foi o dia mais emocionante da minha vida. A hora que a gente tirou o peixe pra fora, o Vitinho falou, esse peixe eu quero dedicar ao meu pai. E foi difícil pra nós, muito difícil. E eu quero dedicar esse segundo lugar aqui pro Thiago, o pai do Vitinho. Onde ele estiver, saiba que hoje foi muito difícil e que Deus ajudou lá pra chegar até aqui. E é isso aí. Quero dar parabéns mais uma vez à equipe, tá? E que Deus conforte o coração do seu Vimentinho e toda a família, tá? Em nome de Jesus. Parabéns, salve, palmas! E uma das patacas, a maior pataca que saiu hoje, vai levar esse troféuzaço aqui, a equipe inteira, tá? É um troféu para cada membro da equipe. E a equipe que vai levar um troféu cada um é a Inova Fishing, o peixe do Márcio, com 66 centímetros. 66 centímetros de peixe. Márcio, 66 centímetros de peixe. Além dos troféus, o Márcio vai levar para a só ele vai ganhar um monte de prêmio. Mas a equipe toda vai ganhar troféu porque eu não é um trabalho de equipe. Com certeza. A equipe toda merece isso aí, tá? A partir de agora, bem assim.
peixe grande na linha, o maior do dia. Cada um da equipe vai levar um troféu. Valeu, parabéns, Nova Fish, parabéns ao Márcio. Pataca de 66 centímetros. A gente vai agora chamar a equipe campeã. Olha que esse peixe: 65, 61, 52, 42, 52. Blue Fishing. 39, equipe Blue Fishing. Os grandes campeões. Equipe Blue Fishing. Caralho, beleza, porra! Parabéns, equipe Blue Fishing. Alguém ganhou foi os três. Então, assim, eu peguei o maior peixe, eu peguei mais. Ele só comigo. Cada um tem um pedaço dessa vitória aqui hoje. Foi suada, foi doída, mas conseguimos. Era uma coisa que a gente queria. Obrigado, Marcão, você foi certo, você foi especial. Júlio também. Não deu sorte, ele deu dois peixes acima de 60 do lado do barco hoje. E aí, a gente tem feito uma média absurda, mas ele que viu os peixes grandes, ele que me mostrou e não veio a sorte de pegar. Nós estamos juntos, Julião, você foi fera. Tô tremendo igual quando eu peguei meu 65 hoje, a perna tá bamba, mas faz parte, pescaria é isso. Obrigadão por passar aqui pro Marquinhos, vamos junto pra lá mesmo. Eu queria agradecer a todos que tá aí e falar que pescaria é assim, é forte. E a equipe trabalha junto e dá certo. Muito obrigado para todos estar aí. Bom, primeiramente eu queria agradecer a Deus, todo mundo que está aqui presente, que participou dessa linda de nós. Quero agradecer seguramente o Marquinhos, que é o cara que eu sempre conheço em minha marido. Esse cara, para mim, é o cara mais cumprido, assim, desculpa falar, mas é o mais top para mim. Toda vez que eu venho lá, eu pego 60 mil. Então, só tenho que agradecer ao Marquinhos e minha equipe aí, o diplomata que fez o convite aqui. Nós veio fazer isso aqui hoje. Obrigado aí, gente. Muito obrigado mesmo. Valeu. Parabéns, parabéns. Tem alguns lugares que falam assim, cara, na boa erva, né? Eu aprendi um tempo atrás que assim, o cara enrolou e carecou. Você aprende demais, viu? Muita coisa aí dos nossos patrocinadores. Valeu. Pessoal, vamos sorteio agora, né?